nos falando da sua nova administração, de suas expectativas. Presidente da Associação Atlética Caldense, Rovilson Jesus Ribeiro. Boa noite a todos. Queria primeiramente agradecer a presença de todas as autoridades, prefeito, secretário, os nossos ex-presidentes de conselho e presidente do clube, agradecer a presença dos nossos conselheiros, de todos os associados que vieram prestigiar a nossa posse. E o que eu tenho a dizer, eu vou ser breve, mas que eu estou muito satisfeito, orgulhoso e com muita responsabilidade para assumir esse cargo de grande importância, que é a presidência da Caldense. Um clube de 93 anos, que tem uma história muito bonita e que nós estamos tentando resgatá-la, sempre falando que todos que por aqui passaram deixaram uma parte do seu suor em prol da Caldense. Então, todos os presidentes de conselho, nós sempre temos que estar gratos pela sua doação. Quanto à minha presidência, eu pretendo dar continuidade ao trabalho que foi realizado no início de 2017. Como falou o nosso ex-presidente e atual vice-presidente, senhor Antônio Bento Gonçalves, encontramos o clube em dificuldades, mas com muita luta, no período do ano de 2017, conseguimos colocar as coisas em ordem. Já em 2018, obras e reformas importantes para atender o nosso associado foram realizadas. Existem algumas ações importantes que devem ser tomadas e o objetivo da nossa continuidade é exatamente terminar esse processo de reestruturação e melhorias para o nosso clube, para os nossos associados, que são as pessoas importantes e a razão da Caldense existir. Então eu quero agradecer a nossa diretoria, que trabalhou em 2017 e 2018 e que continua praticamente a mesma durante o mandato 19-20. Sinal de que foram muito bem e nos ajudaram muito. São importantíssimos. Agradecer aos nossos funcionários que trabalham duro aqui dentro, sempre com um bom astral, nos ajudando. São pessoas que têm uma função importantíssima nas melhorias que ocorreram dentro do nosso clube. E quero agradecer também aos meus familiares, a minha esposa, meus filhos, ao ex-presidente que me ajudou muito. E uma boa noite a todos, e vamos festejar a nossa solenidade de posse. Obrigado.